Pessoal, diretamente da estância turística de Barra Bonita. Hoje, depois de anos tentando, hoje nós vamos dar uma voltinha aqui, ó. Bondinho da cidade linda aqui, gente. Lado dos navios aqui, onde fica aqui, gente. É, vem pra cá, gente, ó. Partiu? A moça falou que são 9 minutos de subida e 9 minutos de descida. Paga uma taxinha de R$ 20 no dinheiro, viu, pessoal? Mas o passeio aqui é lindo. A vista aqui é maravilhosa. Vai acompanhando aí. Vamos que vamos. Barra Bonita, gente. Vem passear, gente. Vamos que vamos, hein? Solta a vinheta. Ela vem pra te dizer que apesar de toda a pressa, apesar de tanta meta, ainda há tempo pra viver. Ela vem pra decidir que apesar de qualquer mágoa, apesar de tanta falta, ainda há tempo pra sorrir. E ouvir a voz do coração, não ser só mais um na multidão. Aonde sobra a bela alma, aonde mora a nossa calma, ela é sempre a solução. Ela é sempre a solução. Pra te lembrar que apesar de tanta conta, que apesar de tudo contra, ainda... É, pessoal, que delícia, hein? Depois de anos tentando aqui, gente, é pandemia, é chuva, é muito frio, nunca deu certo de vir passear desse lindo pedalinho aqui, esse bombinho. Eu não entendi o que ele falou. Aqui, ó. Cidade de Barra Bonita, gente, olha. Olha a altura aqui, é top, hein? Ó. E delícia, Barra Bonita, gente. Venha passear, gente, traga toda a família. Olha, gostoso. Esse bondinho aqui fica aberto aos finais de semana, pessoal. É, olha que delícia. Olha a altura, hein? Que bom, hein? Deixando o like aí. Barra Bonita! Came home.
next morning, he was there, surrounded by a thousand figures. Suddenly pointed right at me. I swear I left her by the river. I swear I left her safe and sound. Sabadão, gente, dia 22 de abril de 2023. Uma voltinha aqui nesse lindo pontinho na cidade turística de Barra Bonita. Um lugar gostoso, tá? Tendo um pessoal fazendo um evento aqui de corridinha de moto aqui, ó. Tá tendo exposição de moto BMW hoje na cidade de Barra Bonita. Sai até na televisão falando, gente. Sexta, sábado, domingo. Tá vendo? O pessoal tudo se aprontando ali, ó. Vai dar uma largadinha, eles vão sair chispado, correndo, ó. Coisa linda, hein? Delícia, hein? Vidinho curto, mas valeu, hein? Só dá um rolezinho esse bondinho que tá de Barra Bonita, gente. Já valeu a pena, hein? Olha que delícia, gente. Coisa linda. Olha. A sensação do ar puro também de cima aqui. Que delícia, viu? Passear, gente. Vem pra Barra Bonita. Depois de passear na velocidade da Cuesta, vem aqui nesse bondinho lindo, gente. Delícia, hein? Vai deixando o like no vídeo, hein? Se inscreve no canal que ainda não se inscreveu. Ativa o sininho, hein? Logo te volta aí. Grande beijo, pessoal. Uma ótima semana para todos. Beijo.